Cause I've been living life right, like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive or just breathing? Cause I've been living life right, like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we'll make it tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah.
Quando a gente fala em restauração mesmo, eu geralmente dou uma caprichada nessa parte aqui da limpeza, né? Porque é um aparelho que provavelmente vai ser ligado bastante vezes, aí vai ser usado bastante vezes, então a gente tem que caprichar. Já pega e faz de uma vez só, que é para não, né? Ou melhor, faz bem feito, que é para fazer de uma vez só, para depois não ter que ficar desmontando, ficar refazendo, né? Porque daí seria uma coisa bem chata. Então aqui já organizei aqui praticamente todos os cabos, entendeu? Uma coisa que eu vou precisar substituir, que eu já observei que já estava ruim desde o começo, era o botão aqui do volume, né? O liga volume da televisão. Isso aqui eu vou ter que substituir. É, uma outra coisa que eu decidi fazer também, eu tinha falado para vocês que eu ia fazer esse televisor voltar a funcionar no controle remoto. Porém, eu observei que o mecanismo e um dos motores aqui, eles estão com um problema. Então, sinceramente, eu pensei bem e achei melhor então abandonar isso daí, entendeu? É, o televisor não vai funcionar por controle remoto. Eu, inclusive, até já removi os motores aqui. Tá com um problema de motor. Eu não vou correr atrás disso, não. Entendeu? Tá com um problema em uma das engrenagens aqui. Tá quebrada, tá ressecada. Então, eu tirei. Eu vou tirar essa parte aqui dos motores. Eu eliminei vários fios relacionados à ligação desses motores. Eu consegui dar uma bela de uma enxutada mesmo na parte aqui do circuito. Vai ficar tudo muito bem organizado, vai ficar um visual bem clean. E o principal mesmo, que é o televisor funcionar, isso aí vai dar para fazer com certeza, né? Inclusive, ó, a limpeza aqui em cima do seletor, né? Tive que trocar esse trimpote aqui de cima, tava com problema. Os dois trimpotes aqui da placa de FI, também, os dois estavam com problema. Tive que trocar os dois, entendeu? Incrível como esse negócio ele abre, ele dá um problema de uma forma assim que é uma coisa assim absurda, né? Eu vou ter que dar uma verificada aqui ainda nessa parte aqui desse copinho, que ele tá com uma... Vocês lembram que estava estralando, né? Ele está com uma fuga aqui de dentro. Eu vou ter que arrumar uma forma de isolar. Eu vou ter que substituir todos esses fios aqui. Eu vou substituir até, inclusive, esse fio aqui que vai lá para o tubo, né? Lá para entrada de alta tensão do tubo. É, essa daqui é a parte dos controles, né? Aqui vai apenas o volume. O motor aqui eu tirei. Então vai ficar uma coisa assim bem simples. Um detalhe para vocês verem aí com relação à limpeza, né? Ficou muito bem feita, ficou muito bom. Uma coisa que eu quero mostrar para vocês, deixa eu virar esse chassi aqui. Aqui, peraí. Vou colocar isso aqui para lá. Agora eu consigo virar. Aqui, ó. Virando assim fica mais fácil. Aí, ó. Todos os capacitores foram substituídos. Tinha uns capacitores eletrolíticos aqui, ó, amarrei novos por baixo, esses são novos também, entendeu? Coloquei no lugar onde eles devem ir aí, e todos os capacitores a óleo eu substituí. Capacitores a óleo e capacitores eletrolíticos, né? Tem alguns capacitores aqui poliéster, mas esses capacitores eles estão bons, tá? Então não há necessidade de ficar substituindo. Inclusive até mesmo esses Styroflex aí, que são capacitores assim mais específicos, né? Eu não vou substituir também, vai ficar tudo no lugarzinho, até porque eles estão bom. Então, se o componente está bom, não tem por que a gente mexer com isso, né? São componentes bons e que não dão problema assim com muita facilidade, não. É muito difícil você encontrar um problema. Eu não sei ainda como é que estão aqui os ajustes, né? Esse aqui provavelmente está bom, porque isso aqui é um potenciômetro de fio, um potenciômetro de potência, né? Esse daqui eu não sei como é que tá. Esse aqui é o ajuste de frequência horizontal, acredito eu, não sei. Esse aqui eu vou ter que dar uma olhada depois. Esse daqui também,
Esse daqui, ele é um potenciômetro de fio também, que ele está desligado. Não encontrei no diagrama elétrico nada relacionado a isso. Entendeu? Não sei para que, que ele serve, não sei onde ele é ligado, não sei mesmo. Vou ter que descobrir isso aí depois, mas eu acredito que isso aqui não vai trazer nenhum problema no funcionamento do televisor, né? E no mais é isso daí, corrigindo aqui a falta de isolamento aqui, né, da alta tensão, já vai dar pra gente colocar esse chassi no televisor. Então vocês observem aí que a limpeza aqui na parte desse chassi, também na parte de baixo, ficou muito legal, ficou muito bacana mesmo. O chassi, ele é produzido, né, em metal, ele é também anodizado, então ele dá esse aspecto amarelado, fica muito legal. Até mesmo aqui, ó, caixinha de proteção do flyback, ó como ficou bonito, depois de limpo, né, olha aí, ó. Ficou muito bonito mesmo. As válvulas, elas já foram limpas também, é só montar, então o chassi está zero bala. Isso é, aparentemente, né? Ainda falta a gente saber a questão do funcionamento. Pelo menos o que eu tinha que substituir, que eu encontrei aqui, eu troquei, né? Substituí. Não perdi tempo para fazer isso. Tem coisa que a gente não pode muito economizar, né? Principalmente no que diz respeito à fonte de alimentação. Tem que estar funcionando direitinho, os capacitores, tem que trocar tudo. Tem um resistor aqui, ó, que é de 1K. Tá dando 1K6. Esse capacitor aqui... faz parte da fonte, vai ter que ser substituído, não dá para deixar ele assim. Ele está até bem judiado aqui, ó. Diga-se de passagem, vou ter que substituir esse capacitor aqui, entendeu? Esse aqui é de 680 ohms, tá bom, vou ter que substituir esse aqui de 1K. Esse aqui é de 1K por 2 watts, vou colocar 1K por 5. Aqui. Aqui o detalhe de um capacitor que eu coloquei por baixo, amarrei aqui também, com cinta elástica, né, para não ter perigo de ficar vibrando nem nada. E é isso. Eu achei que ia dar para fazer tudo isso aqui no segundo vídeo, mas vai ter o terceiro ainda. Mas dá para vocês mais ou menos terem uma ideia de como que tá ficando aqui essa parte aqui do chassis. Belezinha? Então é isso, não se esqueçam de deixar o seu like, é muito importante pro canal. Tá bom? Continue acompanhando essa série que vai estar muito legal. Vocês não podem perder. E em breve nós vamos começar, vamos dar início também ao projeto de restauração da KL1. Vai ser muito legal, hein? Essa TV aqui também vai ter uma parte aqui de restauração do móvel, hein? Então é muito importante que vocês se inscrevam no canal, ativem as notificações para que vocês possam acompanhar tudo isso daí, tá bom?